ruim, ninguém me mas os eu não sei o que ali não é mas nada o desmaiar é apenas ir ao bolo e não aí de ano faz isso não é frio agora não é que se vai que estive bem que estive no bolo e que estive bem agora que estive aqui agora foi lá se eu fui no bolo